Suvinil. Eu sei que essa marca aqui dispensa qualquer apresentação, né, gente? Mas mesmo assim, eu quero destacar três produtos excelentes e com o melhor custo-benefício, viu? Tinta rende e cobre muito Suvinil, indicada para ambientes internos e externos. É a tinta que rende mais. Com baixo odor, ótima cobertura, excelente rendimento e ainda é fácil de espalhar. Tem ótima consistência, o que facilita a aplicação após a sua diluição. Suvinil toque fosco completo, tem um acabamento perfeito para esconder imperfeições nas paredes. Se você precisa de uma tinta versátil e que faça menos sujeira durante o processo de pintura, essa daqui é uma alternativa prática e eficiente. E por fim, massa corrida Suvinil, um produto de secagem rápida que proporciona um acabamento liso, indicada para nivelar e corrigir imperfeições de superfícies em ambientes internos. Suvinil, facilidade para dar mais cor à sua casa, você encontra só aqui, no aniversário da Sodimac, gente, na loja, no site ou no app.